Olha quem voltou, né, meus queridos? Então, meus bebês, eu vou parar de fazer imagine por escrito, porque eu não tô tendo pra fazer isso. Então, vai ser imagine por redublagem mesmo. Mesmo que eu não sou muito experiente com isso. Mas vai ser isso mesmo. Dessa vez, quem vai voltar é o Sobrenatural de Cookie. Bora pro vídeo que já tô enrolando. Bom, quem está voltando aqui pra Terra é o pai de mim, o próprio diabo em pessoa. Então vamos ter que tomar bastante cuidado, que parece que ele está irritado. Pera. Não, ele é meu pai. Eu sou demônio por completo. Pera. Se o pai de mim é o diabo em pessoa, o de mim é meu irmão. Mestre, o de mim é meu irmão. Você tem certeza que é ele que está voltando? Sim, Teihan. Seus pais esconderam isso de vocês para o bem de vocês, mas eu sabia que um dia isso ia acontecer. Então, só para tirar a dúvida do Teihan, sim, de mim. E Teihan, vocês são irmãos. E o que eu considero isso bom, que vocês dois têm bastante força juntos. Então, isso ajuda muito a derrotar seus pais. Por isso que eu e Taehyung somos bem parecidos. Ai, é tão bom saber que eu sou irmão. A gente nasceu no mesmo ano. Eu estranhei isso também. Eu posso até estranhar, mas também Taehyung é por completo demônio. Mas até eu considerei isso uma notícia boa. Eu gostei muito, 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 muito. Espero que você, Taehyung, goste disso também. Claro, querido, você. Mano, você é bastante parecido comigo. Né? Meu irmãozinho. Maninho. Maninho, né? Ai, eu posso te dar um abraço. Mano, eu tô tão feliz com a notícia. Saber que eu tenho um irmão metade anjo e demônio me alegra muito. É como se fosse minha cara metade. Ai, vem cá de mim. Você é muito fofo. Muito fofo mesmo. E eu, claro que eu gostei da notícia. Eu repito isso 1.000 vezes. Tá, chega, chega. Solta aí, eu tenho. Não te dei autorização pra você abraçar ele, ok? Ixi, filho, você não é nada meu pra falar isso comigo, tá? Ele é meu irmão. Você, praticamente, você nem me deu oi. Eu não sei quase nada de você. Praticamente, não somos amigos. Nós só nos falamos. Nem conversamos direito e a gente conversou. Não vamos brincar aqui, pois temos assuntos a sérios a falar, então nada de briga. Bom, por hoje vocês estão suspensos. Pode voltar ao quarto quando eu quiser alguma coisa. Eu vou pedir alguns de vocês a falar para mim. Aleluia!
Deus, obrigada. Santo de dragão, eu vou poder voltar a dormir sem ninguém pra mim infernizar. Bom, tchau, cobertinhas. Agora eu vou dormir, né? De mim, cuidado, as palavras podem machucar e podem machucar muito forte. Da próxima vez que você falar daquele jeito comigo, eu não vou pegar leve. Então, toma cuidado, eu tô avisando. Vai dormir, vai, Janku. É a única coisa que você deve fazer de bom. Se quiser bocejar, boceja numa privada, não na minha cara, tá bom, baby? Jimmy, você tá merecendo ser punido. Toma cuidado, tá bom? Só toma cuidado. Ah, Janku, Janku. Ai, me deixa em paz, me deixa.